um dia de vlog. E eu acho que eu tenho que ir para São Paulo, que eu tenho uma reunião. O vizinho tá fazendo obra, como vocês estão ouvindo, e eu vou mostrando meu dia assim para vocês conforme ele for acontecendo. E agora eu vou tomar meu café da manhã. Gente, vocês estão ouvindo o tropé? Todo mundo decidiu fazer reforma. Passa dele ou quê? Não. Você tá bebendo água? Psiu. Roupas para guardar. Prestem atenção. Marido, eu. Marido, eu. Marido, eu. Olha como o homem suja roupa. E aqui nós temos uma gata que ela tá muito puta, ela tá muito brava, embora ela esteja com essa carinha. Oi, meu amor. Eu tô com ciúme do gatinho novo, mamãe. Ah, tu. O capiroto foi embora, você tá boazinha de novo? Que coisa boa! Despossuiu? Despossuiu? Que bom! Vamos ver quanto tempo para ela aceitar o novo gatinho. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Faca, tá doendo. Muitas pessoas me perguntaram qual é a minha rotina assim, de cuidados com a pele de manhã. Então, o que que eu faço? Ó, eu uso esse produto aqui da Vichy, tá? Que é o Normaderm para lavar a fuça. Aí depois eu uso um produtinho para a área dos olhos que eu vou pegar aqui, que é esse aqui, ó. É da Neutrogena. Ultralight. Então, eu já lavei o rosto, tá? Agora eu vou passar esse daqui. Nossa, gente, minha cara tá derrota. Tirei o óculos, cadê vocês? Não vejo mais porra nenhuma. Mas eu vou passar aqui. Eu adiei a minha reunião em São Paulo. Então hoje eu vou ficar em casa de boa. Mas vocês vão me acompanhando, cara. Vai ser legal. Ou não? Bem que a gente faz essa cara, né, de bunda pra passar creme. Mas é isso. E agora no resto do corpo, eu vou passar. Tem um cabelo aqui. Ai, que tosco. O L'Oréal. Não sei se está focando, que eu tô sem óculos. Eu não vejo porcaria nenhuma. E geralmente em casa eu não uso lente de contato. Porque a minha visão com o óculos é bem melhor do que a minha visão com a lente. Esse creme é maravilhoso. Eu só não gosto da L'Oréal porque eles testam em animais, né? Quer dizer, acho que ainda testa. Ia parar com essa putaria, né? Nada a ver, uma empresa tão grande. Mas eu não vivo sem esse creme. Ele tem um cheirinho muito bom. Prontinho. E se eu for sair de casa, eu passo o protetor solar. Deixa eu colocar o óculos, gente. Senão eu não vou ver se tá focando ou não tá. Tchan, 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 tchan. Que é o Antelius. Ele é um fluidozinho, então não deixa a cara tão oleosa, viscosa. E ele não tem um cheiro tão forte de protetor solar, porque eu acho o cheiro de protetor solar. É isso, e agora eu vou arrumar o cabelo. Ontem eu fiz a cagada de dormir com ele meio úmido, sabe? Aqui no litoral o cabelo demora muito para secar, ainda mais cabelo comprido. Então, olha esse canteceu. Presta atenção. Eu vou pentear e agora vai voar cabelo pra tudo que é lugar. Porque eu pentei muito pouco meu cabelo. A testa, o holofote. Não precisava nem ter feito. Ai.
A softbox. Aí até que não tá tão cagado. A nota tem nó. Ai, bati no óculos. Gente, eu sou muito leve de manhã. Vocês são assim, peraí. Apesar que eu tô quase na hora do almoço, né? E agora eu vou passar um... Isso daqui é óleo de ojon. É da Abelha Rainha. Nada de especial nele. Eu não vou falar que fala, porra, que lindo, que maravilhoso, ele é ótimo, não. Mas, pra dar uma melhorada nesse frizz, meu cabelo é muito fininho. A hora que eu penteio ele faz... Entendeu? Aí eu esquento um pouquinho. E passo nas pontas. Aí, e agora o que eu vou fazer? Eu vou... Enrolar tudo. Vou pegar uma piraninha. Eu faço isso, ó. Tchará! Entendeu? Aí eu fico um pouco com ele assim. Daqui a pouco, agora que eu solto, ele já vai estar com aquele ondulado. Você não precisa fazer babyliss, nada disso. Pelo menos meu cabelo ali marca muito, né? Então, essa é uma das vantagens. Eu tenho um vídeo aqui no canal, eu vou deixar. Talvez aqui na bolinha, que na verdade é aqui. Ou então eu coloco aqui num box de informações um vídeo aqui no canal que eu falo como fazer aquele ondulado de praia, sabe? Aquele cabelo assim meio que bagunçado de propósito, que fica super bonito. Daqui a pouco eu volto com alguma coisa que eu for fazer de interessante ou de legal. Ou não. O sobrinho tá tentando dar um banho a seco na Capiroto. Gente, o nome dela é Tutu, tá? É que a gente fala que ela é meio possuída pelo Capiroto, porque ela é muito boazinha, mas de repente ela faz uma cara mais ou menos Tutu?